Bárbara neutraliza as ameaças. A Soledade está proibida de entrar nesta cozinha. E o próximo passo? A esposa Serra. Livre-se dela. Essa tal de Bárbara vai matar a minha mãe. O golpe mais cruel. A minha filha matou a própria mãe. Apenas uma pessoa pode deter a maldade. Vou contar ao patrão a verdade. Nesta quarta, 15 para 6 da tarde, terceiro capítulo de Amanhã é para Sempre.